Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz. Tô aqui pra trazer para vocês mais um vídeo de Destiny. Mas dessa vez no modo multiplayer, vocês vêm pedindo bastante aí para trazer um modo multiplayer. Mas eu vou trazer somente o vídeo, tá? Eu não consegui comentar em cima dessa gameplay. Mas eu quis trazer essa gameplay, pois estava jogando com um amigo aí, o Curto Curto Polonês. O canal dele aí vai estar na descrição. E tava jogando também com alguns youtubers aí, como o Nicolas, o Sinks e o Edu. E foi bem legal até essa partida. O time jogou bem, conseguimos ganhar. E eu deixei aí no começo, nós dançando. É bem legal essa interação que tem na torre. Eu vou trazer um vídeo para vocês mostrando tudo sobre a torre. Onde comprar armadura, onde decifrar as armaduras que você ganha. E algumas outras coisas aí que vocês vêm me pedindo nos comentários, tá? Lembrando aí que a campanha do Destiny eu vou continuar, tá? Normalmente, eu acabei de soltar o vídeo, o último vídeo do Planeta Terra, vou deixar aqui na descrição também. E no próximo vídeo nós já começamos a fase da Lua, tá? Eu vou tentar trazer mais co-op nessa fase da Lua, pois é um pouquinho mais embaçadinha, mas acho que nada comparado a Vênus, que é muito embaçado, tá? Então é isso, galera, eu vou ficando por aqui. Vou deixar vocês aí com o vídeo do multiplayer. Dê um like aí no vídeo se vocês gostaram e também para ajudar na divulgação do canal. Muito obrigado a todos pela visualização e até mais. Enfrentamento. Equipe Alpha. Trabalhem juntos e poderão sobreviver. Obteve a liderança. Munição pesada vindo. Você tem munição pesada.
Munição pesada a caminho. Munição pesada disponível. Só restam 5 minutos. Isso não é uma luta, é um massacre! Uma única vitória não vence uma guerra, mas é um bom começo. Bom trabalho.